Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Beleza, galera? Mais um vídeo para vocês aqui. Pessoal, dica rápida aí, mas importante aí para quem tem um carro aí, pessoal, que de manhã aí vai bater a chave do carro, primeiro funcionamento, e o carro fica dando fazendo aquele tec-tec ali. No caso seria os tuchos batendo ali. O que acontece, pessoal? Para você que tem aí o Astra, o mais novo, também o mais antigo, o Vectra, a Blaze, o Ômega, pessoal, recomendo para vocês esse óleo. No caso, pessoal, eu estou usando aqui na BMW E36, 1.8 e 16 válvula, e pessoal, melhorou bastante, praticamente resolveu o problema logo na primeira troca de óleo que eu fiz aí com esse óleo. Porque, pessoal, ele tem mais quantidade de lubrificante aí concentrado, beleza, pessoal? E outra coisa, esse óleo aqui é recomendado para caminhão, porque pela temperatura, né, mais elevada que ele aguenta. Então, num carro comum, nesses que eu falei, que é uns carros também que esquenta bastante, principalmente o Vectra e o Astra, eles esquentam bastante o motor. Esse carro também aqui, ele trabalha numa temperatura aí bem alta. Então, mesmo usando os óleos aí convencional, que no caso eu usava o mesmo 15W40, mas porém o óleo comum. É um óleo bom, porém tinha esse pequeno detalhe aí de deixar aí os tuchos descarregar. E também ele queima mais rápido pelo o carro aí trabalhar com temperatura muito alta. Então, pessoal, esse óleo aqui eu tenho certeza que vai resolver esse problema aí. Experimenta, também dá uma pesquisada aí sobre ele, tá usando no carro comum. E eu tenho certeza que se você usar aí vai resolver o problema de você aí, questão de bateção de tucho, aquela chiadinha ali no motor, aquela batidinha ali na primeira hora do dia ali que você liga o carro, ficar aquele barulhinho chato. Vai resolver isso aí. Vai ajudar também, pessoal, a manter o motor do seu carro aí limpo. Beleza, pessoal? Fica a dica então. Gostou do vídeo aí, deu like, se inscreva no canal. Tamo junto.